E aí galerinha, beleza? Estamos aqui hoje com mais um vídeo aí do nosso canal. Hoje eu quero mostrar pra vocês, né, esses recebidos aqui, que é diferenciado demais, tá galera? Tá? Eu não vou alongar muito, né? Espero que vocês gostem. É a miniatura do meu som, tá? A miniatura do meu som. Eu vou deixar aqui o Instagram dele aqui também, né? Que fez essa miniatura pra mim, tá? Yuri Sound, né? Vou deixar aí o primeiro link na descrição, vai ser o Insta dele. Então vamos abrir aqui, né? Vamos mostrar tudo pra vocês, né? Como é que ele manda, tudo bem embaladinho. Tá? Se não mandou também muito embaladinho, a gente vai ver agora também, né? Deixa eu embalar aqui. Não sei se estou pegando o melhor ângulo aí. Não sei se ficou legal. Tô gravando esse vídeo manhã cedo. Eu cheguei um pouco tarde, eu queria gravar no mesmo dia que chegou. Mas preferi gravar aqui de manhã cedo pra postar no mesmo dia ainda aqui pra vocês. Ó. Caixinha massa, bem embalada. Vamos abrir, vamos abrir. Vamos abrir. Ó, já veio aqui. Já tem um adesivão do brother ali. Aí, mais um adesivo. Ó, vem com o isoporzão aqui em cima. Ó, veio. Tem que é um adesivo, mas é um agradecimento. Tá vendo? O Instagram dele é esse aqui. E o WhatsApp dele, né? Caso você queira comprar uma miniatura dessa, tá aí. Tamo junto, meu amigo. Vem a sacolinha diferenciada. Yuri Sold, miniaturas. Vamos trabalhar bem, viu, velho? Super bem embalado, bem protegido. E vamos que tá. Eu tô agoniado. Caixinha não vem mais nada, acho que só isopor. Deixa eu juntar aqui. As coisinhas que veio. E eu acho que por hoje é só, né? De embalagem. Rapaz, plástico bolha. Vamos tentar abrir aqui. O manda bem embalado mesmo, velho. E não é porque é meu não, galera. Você tem que falar, mandou assim porque eu tenho. Não, o cara pode ir lá no Instagram dele aí, que todos que ele manda é nessa pegada mesmo, velho. Ele posta tudo embalando aí, botando plástico bolha, tudo certinho. Até porque pra não ter retorno, né, velho? Porque isso aqui, se tem pancada no caminho, alguma coisa do tipo aí, dá problema. Rapaz, já vi aqui na frente, olha aqui. Vamos abrindo, vamos abrindo. Já tô impressionado aqui, já peguei aqui, já fiquei empolgado agora, ó, velho. Tu é doido, velho. Empolguei agora, mano. Aqui é um saco mais resistente. Vamos lá, vamos tirar a criança. Ixi, como é que abre aqui, meu Deus do céu. O Yuri manda as embalagens. Rapaz do céu. Olha o carregadorzinho. O cabo e o carregador, né? Cê tá doido, velho. Miniatura do meu som, réplica perfeita, velho. Deixa eu tirar esse aqui do fundo. Olha pra isso, velho. Olha o nome. Xson X. O Shiver 3.8. O transmissor, né? O voltímetro. Como é que se diz? Aí tá, sumidamente. A central Power VU da JK. 2 tritonzão. 510. O detalhezinho aqui, rapaz, desse tamanho que esse cara pra cortar esse detalhe aqui deve ter sido um absurdo, velho. 2 LTS com LED e 2 Twitter ST400, né? E aqui no fundo, vamos dar uma olhada atrás aqui. Ó, 2 505. A mesinha 0803, processador, módulos Stetson Zinner de 120, que é o som que eu utilizo original, é nessa pegada. Quando eu tô testando alguma coisa eu troco. Hoje tá com a
com a milação de 120, mas é para teste, tá? Para testar. Aí aqui vem o espaço também, ó. É nesse espaço aqui que eu deixo minhas baterias. Então aqui tem 3 baterias nesse espaço aqui, uma em cima da outra. Não, 2 embaixo e uma em cima, ainda dá pra botar mais uma, que eu tô vendo se eu coloco ou não, mas o carro já tá com muito peso. Aqui já é o player, né? Ele faz um adesivinho aqui no fundo. Show de bola, o cara tem um trabalho absurdo, velho, pra ir a pintura. Ó que pintura top, velho. Ó, velho. Ó que pintura, velho. Absurdo, velho, absurdo. Deixa eu ligar aqui, acho que aqui é os LEDs. Ó pra isso, velho. Isso é os LEDs, viu? Então vamos botar pra tocar aí pra gente ter uma noção desse som tocando. Renato Mix, o gordinho sexy. Germano J. Jesus, JC, Produções e Eventos, SW4, Zazinho Tururu. Esse aqui botar na mesa, velho. Tu é doido, o cara leva pra uma praia. Todo mundo fica viajando, velho. Caio da mídia, qualidade incomparável. É, gostei demais, demais. Bicho vai pegar. Aprovadíssimo o trabalho do cara. Quero que vocês comentem aí o que vocês achou, se vocês curtiram, se não curtiram. Dá um pause aqui, pessoal. Eu quero que vocês comentem aqui o que vocês acharam. Vocês curtiram essa miniatura, ficou massa essa réplica do meu som. Eu achei perfeitíssima, né? Top demais. Quero que vocês comentem muito, compartilhem esse vídeo aí, né? Se você curte essas miniaturas de som automotivo, eu mesmo curto muito. Eu tenho várias ali em cima, ó. Eu coleciono, eu sou apaixonado por essas miniaturas, então eu vejo alguém que começou agora, ou alguém que tá trabalhando com isso aqui, que tá com um trabalho massa, eu vou lá e compro uma, tá? Pra ajudar o brother. Então, mais uma pra minha coleção e ainda divulgo, né? Tá aí, quem quiser, Yuri Sou de Miniaturas. Vai lá que eu misturo, viu? Tamo junto, um abração, valeu e fui.